E aí, pessoal? Estamos aqui para iniciar o segundo vídeo aí do canal Bocão de FM 001, né? Primeiramente, queria agradecer o pessoal aí por ajudar a compartilhar, ajudar a divulgar Instagram, Facebook, né? Os amigos aí que realmente dedicaram de acordo mesmo, Pistola, blog. Postou lá no canal dele lá, fez um vídeo lá dentro, sentado dentro da cabine ali, falando pra galera compartilhar aí, né? Meu forte não é muito ficar olhando pra câmera e poder tá falando, mas ao pouco a gente vai acostumando aí, né? Vim cá numa rodovia hoje mais reservada pra tá parando aí, fazendo um vídeo aí, explicando como que iniciou minha carreira. Não é fácil, mas é o que a gente gosta, né? Já fui envolvido com tudo, carro rebaixado, motoca, fazer manobra de moto, mas o que realmente eu gosto é de caminhão, né? E essa paixão não passa e ela nunca vai acabar. Isso aqui é viciante, isso é viciante, é amor demais. E o povo fala mal, fala muita coisa aí, mas não importa, é, tem que ficar calado, tem que ficar calado e continuar sua carreira, seu sonho. O sonho nunca acaba, amanhã vem um novo, e o importante é você correr atrás de realizar, né? Vamos voltar aí pra dar uma parada aí, filmar o caminhão do lado de fora aí e começar o vídeo aí. Falou, galera? Agradecimento aí a todo mundo. Ladies and gentlemen, tá descendo o sol aqui já, quase o sol se indo embora, e vamos começar mais um vídeo aí, né? Essa veirinha aí da loja de FM aí, ó. Vamos ver o que que vai dar. Olha, a patinete ficou com ciúme. Isso aí, patinete. Riou os queixos no chão. Bora aí, galerinha, falar mais um vídeo aí, como que iniciou a carreira, né? Não começou na patinete, mas a partir da patinete que o amor começou grande mesmo. Com a ajuda do meu brother PH Vídeos, editor do canal aí, Bocão GFM 001, sei que vai ficar de quina, né? Então, galerinha, meu forte não é muito câmera, mas a gente vai pegando confiança aí. O pessoal vai agradando e dando as dicas, vai ficando de acordo. Minha carreira começou o seguinte. Desde de pequeno, meu pai morava na roça e veio para a cidade para trabalhar pro tio dele, certo? E a minha mãe foi engravidou. Então eu já nasci praticamente dentro de um caminhão. E quando eu fui ficando mais velho, já com 9 anos, meu pai me ensinou a dirigir. Com 12 anos, eu andava de caminhão já para tudo quanto é lado com meu pai. 14 anos, meu pai é queijeiro, eu já juntava queijo na fazenda com ele já. 16 anos, eu juntava queijo sozinho. E quando inteirei 18 anos, comecei a viajar direto, até sem carteira para ir. Aí eu comecei mesmo numa 914, Mercedinha. Vermelha, eu vou até mandar a foto dela pra gente tá colocando no vídeo. Ela vai aparecer aqui nesse cantinho aqui, ó. Certo? Com o decorrer do tempo, parei de andar nessa 914 e meu pai foi comprar um 318 Mercedes, igual a 1620 no toco. Pra mim, trabalhei nela em um ano e pouco e o caminhão ficou pequeno, tava andando muito pesado, estourando pneu. E meu pai foi e me ajudou a financiar esse caminhão aqui. Pra estar trabalhando pra ele. Só porque não era realmente a minha vontade. Eu fazia só Belo Horizonte. Andava só na 262. E eu tinha o sonho de ser verdureiro. E foi aí onde que iniciou a minha carreira. Carreguei em São Gotardo pela primeira vez, caminhão de verdura. E subi pro Nordeste. E aí o meu QRA antigamente na 262 era até bocão mesmo, de menor. Aí o pessoal apelidou de moleque doido. Com o decorrer do tempo, o pessoal que a gente puxava para eles, foi me pressionando para comprar mais caminhão. Começou a TR Bocão a partir daí.
Até Bocão já teve 6 caminhões. Hoje se encontra apenas com a patinete, que ficou mais de relíquia, que essa é o último dono, né? E a Lacraia, que é o FH, e o 280 branco. É a pintura do meu brother Mike Pinturas, né? Se a gente parar para pensar, perde tempo, né? Pior que perde mesmo. A gente que vive disso aqui, pessoal, muitas das pessoas vê foto, mídia aí, e as pessoas falarem as coisas, mas não sabe como realmente é. O último dono do patinete. Na paz de Deus. Amém, né? Não sabe como que é. A gente passa dificuldade. No início, falta de dinheiro. Não é fácil, não. Tem a parte que a gente passa dificuldade na estrada. Caminhão quebra, lugar para carregar, descarregar, passa raiva, né? Aí, olha os bicos no chão. Igual eu falei no vídeo anterior, já fiz manobra de carro, de moto, possuí moto grande, mas o meu vício continuou sendo esse aqui. E não é fácil não, galerinha. Eu lembro quando eu não tinha essas 4 rodas de alumínio aqui atrás, aqui, ó. Quando meu caminhãozinho era truque, era geladeira. É dif... Pra colocar essas 4 primeiras rodas aqui atrás aqui, vocês não estão entendendo a dificuldade que foi, não. Hoje, graças a Deus, eu tenho mais de quase 30 rodas de alumínio. Dei um grauzinho no caminhão para estar fazendo o vídeo para vocês aí, ó. Eu não, né? Não vou mentir, foi toalha seca. Olha que vista linda. Ficou olhando para isso aqui e tá se emociona. É diferenciada essa patinete, viu? Vocês sabem que eu amo demais. Mas é isso aí, pessoal. Quem tiver gostado, compartilha, se inscreva no canal, dá seu likezinho. Ah, tô prendendo, hein? Dá seu palpite pra gente tá fazendo os próximos canais aí, certo? Agradecer a todo mundo novamente aí que compartilhou, que se inscreveu, que ajudou. Espalhar nos grupos do WhatsApp, Facebook, meu parceiro PH Vídeos, meu parceiro Pistola, blog, beleza? Fico agradecido aí pelo carinho de todo mundo. Daqui a uns dias pode ter certeza que vai ter mais vídeo aí pra galera.